Pouco antes do meu nascimento, minha mãe teve um grande abatimento moral. Ela vivia tão transtornada que só se alimentava de ostras e champanhe gelado. Seu trânsito era doloroso demais. Ela sequer sabia quem era meu pai, tamanha era a contabilidade de homens que ela tinha tido durante toda a sua vida devassa. Ela vivia dizendo: Essa criatura não pode ser normal, essa criança não pode ser normal. Ela esperava que nascesse um verdadeiro monstro. E quanto mais a gestação avançava e o ventre mal se desenvolvia, angústia e amargura só aumentavam. Quando perguntavam para ela por que ela temia tanto o futuro de alguém que nem ao menos nascera, ela não sabia responder. Mas eu sei. Hoje eu sei o que tanto deixava ela angustiada. No fundo, ela já estava prevendo o meu trágico destino. O filho que ela trazia no ventre não ia ser uma criatura qualquer, pois no fundo seria o que sou hoje artista e mulher condição da qual eu muito me orgulho